Costa Miranda, hope interessante, riba tópico, não com tature, não tem nem na cabeça. Por lo tanto, me invitava que dê no sintonia para sua dengue foro aqui, da ave, vou acabar de decidir para quase o líder aqui, ou um membro riba no partido, vou votar a Chapierne agora. Primeiro que não sabia break, não está tão nada, depois de contestar a pergunta com Franklin, não sei a Junior Arrasi, riba, se CFT é necessário, se é não. Nós vamos contestar de ture, oito líderes, e me pendente para mirar quem quer reaccionar. Riva ponência não de outro. Me sa quadi e líder não tem gana de reaccionar. Não é meu tópico aqui? Riva CFT? Uma nota de organização, agora com nossa bicicultura, tem 4 minutos agora que então agora que está quita, cada dia que vou reaccionar, riva e reaccionar, riva e candidato minuto que vou ter. Pero, dá-lhe vai. Pueblo de Cochou, no Laga Nambruabo. CFT está na firme, na ACP, e está um órgão de consulta, órgão de consejo para abotar a norma. Então, se nós temos governante, não temos nota assim, não temos track and the bell. PC, eu estou contente com nós, então nós temos que ter também de comissão. Então, nota Holanda. Mas, um coisa, nós vai para o reino. Senhor Wills? Me quer clarificar um coisa, mas como isso acaba aqui, e que a gente quem afirma aqui. Está tendo um referendum na 2009, caminho de contra o povo, bota em um paquete, a bestia do povo, um paquete, e o povo, a usa placa de povo, segundo algo que me enriquece em câmara, para influenciar o resultado de referendum, placa de governo, não na mesma placa, placa de governo. O povo vai de acordo com o paquete, a bestia do povo para colmo, um banco central comum, que nunca minda, o povo não pede com o Saint Martin, até nós que problema, então. Que resultado abai? Se avisa não, é mesmo ainda não avisava, não respeitar a decisão democrática do povo. Que bem, laga nos clarifica a coisa aqui, laga nos não brua a coisa em outra cidade. Senhora, vou te imaginar repetitivo a reação? Não, me te repeti, me te avisa que você não avisa o povo, se você não tem mandato, você não está para tudo coisa. Esse é o que está claro com ele. Não vim para o refrão, você está lá para a parede, você está não quer na saia de Holanda, você não tem nada a ver com Holanda, e agora eu vou te enxergar que eu tenho com a polícia, que eu me quero, vão governar de verdade, sério, põe nos finanças na ordem agora aqui. Senhor Dávila, você não quer reaccionar? Momento de controle do parlamento, tanto o rol de CFT manda diferente carta para avisar o parlamento que o governo está dentro de default com a lei constitucional. Não está cumprindo com o entregamento de costa do parlamento para tratar conforme a palavra de nos arreglo de Estado. Que mesmo que nós comandamos, a ministra de Finanças tem que arranhar uma moção de desaprovação de sua própria coalição. Que meni, anterior, se você pontra agora que não tem votos em câmara, sim ou não. Então, o CFT, que tinha valor, sim. Para a sombra, é só não estar sentado na bloco e não estar permitir que o governo estava tendo de fogo para o que está entregamento de documento na correspondência na Angotão. O hobby importante para atender a lei de pressuposto, seu supletório e caminha, e carta não começar a chegar, nós nunca chega. Da CFT, eu acho que nós que tem carta não começar a chegar ao parlamento, que nunca chega ao parlamento. Eu vou falar mais adiante. Senhor Charles Cooper também quer reaccionar? Bom, povo, dia mais, vou te mirar, a mim vou repetir. Se você tem gente que aspira para ser representado no parlamento, e pergunta de panel que está sobre a CFT, se está bom, se ou não, então que tenho que... Boa aspiração. CFT tem para motivo que a negociar e a bairro referendum e a respeitar o referendum. Essa é a gedana zaak. Então, vai para o ouro aqui, vai para 4 anos. Boa vai seguir com o CFT ou vai respeitar a emoção do parlamento. Nesse sentido, que a tumele, e o governo, tumele de Xongaba, que vai vir com o Bocrota em Câmara, o povo, segundo me que sabe, que se você seguir trapa, bem com o mesmo Bocrota em Câmara, papo tem bo turcos, turio de terra, de corso, na de sen mato na den, ni de ulá na den, sino um bocrota em escâmara, com o de terra a den, ando den e quadro e, bo tem gutra. Ando bota duna, é pueblo um esperança, pero ora bo pinga sin aqui, bo bisa, que tá bom, alabai CFT e cutei, ando me da punta em mese ori, pa kiko ori, bota bai pone, bo mese mulisa, bo bai eleição. Acha danke? Última reação, pastor, se nós me se passaria para outro tópico? Senhor Cooper, está por, vai defender a coisa.
que o Roberts, aqui na mitad 13 de lante, é parlamento, abim com moção de desaprovação, é menestra de estrutura correspondência para o parlamento. Teco ao na baba e casa, sim cumpre que moção de desaprovação aqui. Então, eu ora me avisa, no momento, eu vou mirar, toca valor, e se afteca, mina verdadeiramente, tem que ser representado em jeito, com a avisa, tem diferentes documentos. Vim parlamento, me explica nós que tem diferentes documentos que mestre chega nós, que o governo mestre manda parlamento para nós sair com nós não recebemos. Então, eu recebo, não tem bocado em escama, mas a responsabilidade é eu que sou na mesa. Outra parte de CFT, é eu que sou na mesa, sentado em governo, que mestre tem uma responsabilidade séria para atender que a lei de pressuposto que tem uma responsabilidade de parlamento. Então, mira, com, no momento, eita bula e responsabilidade. Está se mofia de responsabilidade de parlamento, que é acima de documento não correspondente ao parlamento. Então, e na CFT tem um rol importante. Mas, e para nós. Favor, intervenção, me está aqui para mim, minhas regras, me tem 12 anos mais que mais até hora a agência dele, senhor Gerrit Schotter. Bom, me que o povo de Gossau, agora vou criar 6.000.000.000 florins de deve. Dentro de 16 anos, obviamente, vou 5 anos CFT como straf. E esse é o que eu sugeri. A vai buscar 100 para pagar deve, não com a creia, com a duche, clefs, com a sonesta, claim não, de milhões e milhões de florim, com a hora que eu pago, o povo de Kosovo está paga na final de dia. E essa aqui está pagadona de belaste. Ora, aí a 100, supostamente, fora de Holanda, um tapa está 100 de encada de governo, tapa está 100 para pagar deve, não criar durante o último 16 anos de cooperação. E essa aqui está herencia. De jovem político que tem que governar com o CFT. Mas se bem, um bocrote em Câmara, não se desvia fora de pergunta, um bocrote em Câmara de nos renda profissional que está cuida nos próprios finanças públicos. E obviamente, você vai revisar todas as cifras para só estar tendo que está para aspirar para o ministro de Finanças, então não está para estar saindo. Mas já danke, senhor Antônio Godet, rive tópico aqui, sim. Por favor, agora que se não está chegando a fim, senhor Godet. Sim, está rive tópico. Sim, não, mas para mim sabe, que não tem mais reação. Vamos qualificar esse fundo de Biamas. CFT tem para 5 anos, de 4 a 12 vai acabar. Falta 3. Para quebrar essa aqui, vamos ter consenso de reino. Aruba, Sint Maarten, Kosovo, Holanda. Que não dá no ganho nos meses, quanto vai quitar e CFT. Logo de um passo aqui, nós temos 3 anos para preparar nosso centro local. Para o Oribo Grupo de Scambini, não vai ocupar a função que atualmente a CFT está ocupada. Que mesmo que tenha oportunidade, na dias, para o setembro de ano 2010, para não vai de acordo com a regra de Vietnã, a vai de acordo com a assim, está 2 anos de governo não cambia, então tem 3 anos para a emoção de Estado ser executada, para assim que nós começamos a preparar nosso centro, para não tomar o rol de watchdog, se não me chame CFT. Não pedi para, por favor, agora que nos manda assim, não se tenha uma tua pergunta no público. Não me não pode permitir ver se agora que Angélica pode ter outra pergunta? Bom, um de tema não que... não tem que ter palavra, foi bom por rato, porque você estava esse, pero lágame, quando essa griba mesmo, um rato. Nossa papia de situação financeira, não só toque tema de salubridade, não só que vim back, griba che. Pero o povo de Kosovo, de último 20 anos, não está sentindo o mês seguro dentro sua casa. E com o tema, o ponto A que vai arriver a área de criminalidade. Kiko nos tem para oferecer ao povo de Kosovo para não sentir mais seguro arriver isso aqui. Ok. Danke pela pergunta. Me estou começando a viajar aqui com o senhor Antônio Godet. Bom, o qual frente do meu parapeto para botar uma limitação de acabar com a criminalidade, o meu tem é educação. Vamos ter um emprego, vamos ter um bom dado de boca aberta e também, de caso, um tranquilidade de boca. Nós sabemos que é a solução, nós temos o exemplo de Giuliani na New York e também temos o exemplo de contra combater a criminalidade de barco, de um dia mais, de contra Cailanta, que é o trabalho e maneira que viva na boca e também, de caso, com o governo se põe método. Realmente não disponível para o corpo social para não poder ser não trabalho. A bingo e em fanfara, e em urgência, o parlamento com o cinema, lei BOP, tem a UE, ele quer na BAP, o BOP, o BIP,
ter água, ele é boa, nós ser introduzir para combater a liberdade e a criminalidade para assustar nosso país. Antes era a trobe, um vítima a cair, quanto mais nós enguarda para cair, para menos uma de caso nós atender a liberdade que é a segunda questão. Obrigado, senhor Codet. Senhora Emily de Jongelage. A trobe, me avisa, é algo muito cruel. Antes de arrancar a bocadena, também agora aqui, e maneira que está atacando nos gente, principalmente nos gente grande, que está abusando, que está matando, da coisa que nós não mira de nossa comunidade. Claro, eu tenho a prevenção, eu tenho a vinca educação e nós apone educação, economia, com o labor, mas está na junta agora, mas agora eu vou educar o jovem, não apanha um trabalho, mas o que nós avisa, é a organização criminal que tem aqui, agora aqui, da costa que tem trobe de consensos reis de polícia. Caminha lá vai para um, caminha plan de veiligheid, nós temos 540 milhões de Holanda. Afirme, então caminha para um, para um de reino, para ajudar outro. Nós, que não, não conosco, para assistir, para ver como ajuda, para a gente, para cuidar, para a segurança do povo. Então, eu quero agora que nós tivemos cumprido e ser a segurança do nosso povo de verdade. Danke, senhora, para a boa reação. Lagarnos banco, senhor Gerrit Schotte. Bom, eu quero a solução primordial da cúpula de trabalho. Cúpula de trabalho para, se não nos por cura a pobreza. Da uma maneira tem para cura a pobreza. Cúpula de trabalho. Criando cúpula de trabalho. Plano Nacional para Desenvolvimento Bairro está invirtiendo em bo centro de bairro, bo plenche, bo plaza, mas também bo centro deportivo. Donando espaço para o jovem aqui para desenvolver de forma social. Polícia bom equipada, não polícia correndo ronda um Toyota Corolla com um motor 1.6 litros, então é criminal de um Mustang com motor de 5.0 litros. Um polícia mesmo está bom equipado para fazer seu trabalho. E essa aqui está costando que nós vamos fazer de próximo 4 anos de governação, 5 também tem trampa na entrada, complot na entrada para tumba governo. E obviamente cria um centro correcional, não prisão. Um centro que a minha gente está guardando corrigir. Anto lo qual sali como persona después de sunco a perder oportunidad ora nanta bada aquí fora. Danke, señor Helvin Wills. Aileen, aparentemente no entende que dentro do comando aqui está passando. Não estou comandando absolutamente nada. Meu papai é com autoridade que a nossa sociedade cria criminal. De 96 para 2002, ora aqui está roupa ainda feita boca, fábrica na cera, DCA, aqui está 2005 sem amtenar, roupa e família quebra. Família na plama foi outra. É muito, não, que nós tínhamos aqui, está entre 15 para 18 anos que está caindo, será? Tem geração de último 16 anos aqui, com nossa comunidade a produzir. Bom mês tem que ver trabalho social de barrio, bom mês tem que ver build up a worker, onde é isso assistente, com school up a worker, para assistir, com o profissional, e a família não desfuncional. Se não, bom, não está saindo, pô, será só para que está serene, então, complementar a lei de ensinança obrigatória com a ensinança livre, na modo que a lei está completa, na modo que tem 5 anos, tudo ainda tem escolha em país aqui. Se não está queda para produzir criminal, então melhor não ser inteira isla, se uma prisão grande. Não só está compreendendo aqui. Obrigado pela reação, senhor Jorge Hernandes. Pessoal, vou por escutar claramente, nós tudo para o ETA também com criminalidade aumentar e isla aqui. Era um coço. Com criminalidade para baixo, se a Seguridade Nacional não está funcionando. Se a Seguridade Nacional aguarda destruir, tá como você quer para começar na começamento, caminha para o FDC, não está funcionando, e não passa trabalho. Caminha não é um primeiro lugar para que é costa que caminha e criminalidade, para não antecipar o que está passando, para que nós façamos, nós destruímos os FDC para coisas de boa vida. Então aqui, nós temos que pagar para ser uma criminalidade espantosa. Mas o nosso Partido Democrático Laboral avisa que a hora que chega a resolver que nós por dentro do governo, nós não podemos fazer esse back de papia, caminhando para o acturo e criminalidade na acturo e crime na que não para. Então nós avisa, o povo de Corsol, dia 18 de outubro, de uma Partido Democrático de confiança e levou o acturo e não para e criminalidade aqui.